E aí galera, Alexandre Lepes aqui, dando continuidade à nossa série de Monster Hunter Rise. Falta apenas um monstro único, né? Dos monstros aqui das seis estrelas, ok? Que a gente ainda não fez, que é o Anjaná. Então nesse vídeo a gente vai fazê-lo. No vídeo anterior a gente fez o Rathalos, se vocês não assistiram, deem uma olhada. Caso vocês queiram acompanhar nossas lives, é só se inscrever lá na Twitch, procura por Leps TV. Se você quiser acompanhar meus outros canais, o link deles está aí nas redes sociais, né? Tem um link que com todas as minhas redes sociais. Se você quiser colar junto no Discord também, a galera tá participativa, tá bem maneiro, beleza? Tem outras formas aí também, se quiser apoiar o canal, se tornando membro, virando sub lá também na roxinha, você vai estar ajudando demais o trabalho por aqui. Então é isso, bora para o fight. Vamos ver onde ele tá. Tá ali no 13, né? Vamos com o dog mesmo. Ao invés de pegar o acampamento, né? Aqui agora eu quebro para a direita. Continua em frente. Carvão volátil. O danado aqui. Tá grita rápido. Mais um. Foi. Um, dois. Ah, gritou bem na hora. Um, dois, mais um, mais um, mais um. As pernas deles são grandes, né? E o ataque, os ataques deles são meio altos. Um pouquinho de dificuldade de encaixar o counter nele, por conta da altura dele, dos golpes.
Pegou agora. Vai, vai, foi. Fiquei com medo de perder o ataque. Bater bastante na perna dele aqui. Caiu, tá vendo? Ah, mas que raiva, cara, quando isso acontece. Nossa senhora. Vocês viram que bugou, né? Não pegou todos os hits. Aí. Ai, essa doeu. Bora. Agora pega, né? Nossa senhora, tô estunado. Calma nessa hora, muita calma nessa hora. Volta essa fiação. Pra onde ele tá indo, pelo amor de Deus? Gritou. Me pegou. Lascou. Ai, doeu. Doeu demais agora. Be careful.
Aí, garoto, boa. Vai, vai. Boa. Ficou em estado montável. Boa. Vai, pega. Ah, tá de zoa que não pegou, velho. Na cara dele, na cara dele. Boa. GG. Devidamente capturado. Dessa forma a gente fecha todas as quests de 6 estrelas, todos monstros únicos, né? Vou mostrar o 7 lá na vila. Primeiro vamos dar uma olhada na armadura dele. O foco, atordoante, ótimo. Deixa eu mudar aqui de lado. O engaste nível 2. Foco 2, maratonista. Aqui já fecha foco 3. Atordoante 2, reforço de ataque. Reforço de ataque 2, maratonista. Ótimas peças aí para charge blade, espadão, para dual blades também, né? E para reforço de ataque geral. Alternativas, né? Para a armadura do Rathalos, a parte de reforço de ataque. Bom, esse foi o vídeo, então deixa eu mostrar aqui primeiro, né? Isso aqui é a nossa build, é a mesma que eu usei na batalha contra o Rathalos. Ok? Sabre Culto 2. Tá aqui as skills de cada peça da nossa armadura. Petalar. Nosso talismã. 50% de afinidade. 337 de defesa, se você upar a armadura no máximo. Bainha rápida 3, reforço de defesa 4, olho crítico 3, força de fraqueza 3, que é o principal. Coloquei um de reforço de fogo ali, para já dar uma suavizada no, na pancada de fogo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de avaliar, deixar um likezinho, um comentário. Se você é novo, fica o convite para se inscrever para não perder nenhum vídeo. Sininho, beleza? Ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço, valeu e fui!